Olá, começando mais uma semana abençoada aqui no Aparecida Interessa ao Brasil. Seja muito bem-vindo à edição de hoje, que traz as últimas notícias da Igreja e de Aparecida. Neste domingo, o Santo Padre Papa Francisco falou no Ângelus sobre as tribulações e momentos difíceis da vida, mas, apesar das crises, tudo passa e só o amor de Deus permanece. Venha fazer parte da família dos devotos. Ligue no 0300 210 1210 ou aponte a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aí na sua tela. Seja também um evangelizador. A Pastoral do Povo de Rua Deus Vivo da Arquidiocese de Aparecida realizou uma ação de fraternidade em Guaratinguetá, aqui próximo à Aparecida. Eu estive por lá e conferi como foi o dia de atividades. Uma igreja que sente compaixão. Assim talvez possamos chamar esses voluntários que com o raiar do sol já estavam de pé para preparar uma ação especial neste 8º Dia Mundial dos Pobres. Café da manhã fresquinho, corte de cabelo e banho são coisas simples, mas nem por isso deixam de ser sinal da presença de Deus. Aqui tudo foi preparado pela Pastoral de Rua Deus Vivo, que tem sede em Guaratinguetá, território da Arquidiocese de Aparecida. Nós trazemos para cá em um dia que eles podem ter um conforto, uma alegria, uma amizade, um canto dedicado para eles. Esse dia é simbólico para essa simplicidade, para essa humildade, para esses irmãos que estão em uma situação de vulnerabilidade e que muitas vezes não têm condição física, psicológica, para sair sozinho dessa situação. A gente hoje tenta, na união do povo aqui, é dar o mínimo que a gente pode fazer pelo próximo, né? O amor ao próximo, é produzir isso. Então o ser humano não é feito pelo que ele tem, pelas conquistas. Porque para uns precisa de mais, outros precisa de menos para viver bem. Então assim, isso me encantou nesse projeto, onde a gente procura sempre estar somando, né? Instituída pelo Papa Francisco em 2016, a iniciativa quer suscitar uma reflexão contra a cultura do desperdício de alimentos, além de promover ações concretas de fraternidade. Ter um olhar voltado para as pessoas que mais precisam, as pessoas mais pobres em vulnerabilidade, e estender a mão para ajudar, mas acima de tudo devolver a dignidade humana dessas pessoas, né? Então, é um olhar de ternura, de misericórdia, mas também um olhar que faz com que essas pessoas se sintam abertas e ligadas a um convívio social. No Santuário Nacional de Aparecida, a missa das 8 da manhã, presidida por Dom Orlando Brandes, também promoveu uma reflexão. Durante a homilia, o arcebispo de Aparecida ressaltou que Jesus mora no pobre. Jesus mora no pobre. Vamos repetir. Jesus mora no pobre. Para esse Jesus que mora no pobre, em homenagem aos pobres, filhos amados de Deus, uma salva de palmas. Participe do Aparecida Interessa ao Brasil enviando para a gente um e-mail com a sua sugestão de pauta. aparecidainteressa@tvaparecida.com.br. A Diocese de Campos, no estado do Rio de Janeiro, também celebrou o Dia Mundial dos Pobres e enviou um conteúdo para a gente. Vamos acompanhar. Na Diocese de Campos, no estado do Rio de Janeiro, a Missão Bom Samaritano realizou um momento de oração e confraternização para cerca de 200 assistidos que vivem em situação de rua. O evento aconteceu na obra do Salvador e teve a presença de Dom Roberto Francisco Ferreria Paz, bispo diocesano, que trouxe uma reflexão importante. O pobre é importante para nós e ainda mais para Deus. E estamos recebendo com muita alegria, essa população trecheira, de rua, necessitados, carentes, e são nossos irmãos. E o Dia Mundial do Pobre não é tanto dar coisas para eles ou até acolhê-los nas suas necessidades de saúde, mas ter um contato, um encontro humano
de amizade social, digamos assim, de fraternidade, mostrar o quanto eles são importantes para nós. São preciosos para Deus. E por isso, não só alimentar a autoestima deles, mas aprender com eles. Valorizá-los como pessoas. Porque isso é, me parece, o mais importante do Dia Mundial do Pobre. Pobre é nosso irmão e aqui é o lugar dele. Eles são os nossos irmãos especiais, que sempre devemos acolher e dar um atendimento VIP para eles, porque são o próprio Cristo. O Santuário Nacional de Aparecida acolheu no último sábado a 34ª Romaria das Santas Missões Redentoristas. Diversos participantes de várias regiões do Brasil estiveram presentes. Viver o Evangelho e anunciar a copiosa redenção. Na Casa da Mãe Aparecida, missionários redentoristas, religiosas e representantes de paróquias que receberam as Santas Missões se reuniram mais uma vez em Romaria para orar e agradecer. Nós escolhemos um tema e um lema, né? O tema, unidos em Cristo com Maria, somos missionários da esperança. E o lema, tirado de Atos dos Apóstolos, e Maria estava com eles. Peregrinos da Esperança, por quê? Ligados também ao grande jubileu de 2025 da Igreja no mundo inteiro. Nós também, como missionários e missionárias, né? Os missionários redentoristas, as irmãs missionárias que trabalham conosco, e os leigos e leigas, as lideranças das diversas comunidades, nos reunimos hoje aqui no santuário para render graças a Deus e também para buscar com ela um fortalecimento para a nossa ação missionária. Pela manhã, participaram da Santa Missa presidida pelo missionário redentorista Padre José Manuel Belo de Oliveira. Na homilia, o Padre Pedro, também da Congregação do Santíssimo Redentor, fez o povo de Deus refletir sobre a fé que Jesus encontrará aqui na Terra. Nas Santas Missões, quando nós visitamos as famílias, nós muitas vezes encontramos as pessoas que falam: Padre, eu acredito em Deus, eu sei que Deus existe, eu sei que Deus existe, eu acredito. Mas essa fé não se transfere para a vida dele. Ele não participa na igreja, não é ligado com comunidade, nem para a Eucaristia vai, mas tem outro tipo de fé ainda. É a fé como de uma criança, onde você considera Deus como seu pai. E como uma criança, você totalmente se entrega nele. Viver esta fé em oração e ação, como as missões redentoristas. É o ser igreja em saída e chegar a todos os povos. As Santas Missões são desenvolvidas em 4 fases nas comunidades paroquiais. A primeira é a missão da visitação. A segunda, missão nas famílias, indo até as residências. A terceira é o tempo forte de evangelização. E a quarta e última, o pós-missão, vida de igreja e comunhão. O primeiro momento se dá com a chegada da irmã, apresentação das irmãs em todas as comunidades, onde nós fazemos levantamento sócio-religioso. Aí vem a segunda fase, né, que é a reza nas famílias, família evangelizando família. A terceira fase, que vem a equipe missionária, para fazer as rezas nas famílias, com celebrações. E depois, a perseverança. Nós passamos para outras missões e ficam ali a paróquia, né, na esperança, na perseverança dos frutos que foi as Santas Missões para aquela paróquia. O padre José Reinaldo, da paróquia Nossa Senhora do Desterro, em Desterro de Melo, veio agradecer pela cura do irmão e também padre de um câncer na boca e pelas bênçãos das Santas Missões na cidade mineira. A gente agradece a Deus em primeiro lugar e a Nossa Senhora, né? Essa graça que Deus concedeu ao irmão da cura, né? Um milagre de Deus, né? De Deus ter trazido ele de volta, né? João Vitor representa a paróquia Santo Antônio, na Vila Jaguara, Grande São Paulo, que não recebia as missões redentoristas desde 1997 e foi a última a recebê-las neste ano. Essas visitas, visitar as famílias, visitar os doentes, os idosos, né? Rafa, a gente costuma dizer muito, né, que nas missões a gente sabe quem está do outro lado da porta.
Então, assim, quando a gente toca a porta de todas as pessoas, sejam elas de outras denominações, de outras fés, mas a gente vai para levar Cristo. A gente termina a edição de hoje por aqui, 18 horas. Daqui a pouquinho você acompanha a Santa Missa na Basílica Histórica com o seu livrinho Deus Conosco. Até amanhã.